Minha gente, atenção, você que acompanha o nosso Balanço Geral, a informação não para. Atenção, gente, na BR-365, próximo ao bairro Laranjeiras, uma carreta cegonha bateu na traseira de outro carro de carga. Com o impacto da batida, a cabine da carreta ficou toda destruída, macetou toda. E o que impressiona nessa história, ô Débora Pérez, conta pra gente, ainda bem que ninguém morreu, né? Porque a cena aqui nos preocupa bastante. Conta pra gente como é que aconteceu esse acidente na 365. As imagens são impressionantes, né, Júnior? Imagens que foram flagradas exatamente no momento depois em que esse acidente aconteceu. Acidente envolvendo duas carretas na BR-365, zona sul de Uberlândia. Segundo as informações que a gente recebeu, os dois motoristas que estavam nesses veículos não tiveram ferimentos graves. Um deles, um homem de 38 anos, foi levado para o Hospital de Clínicas da UFO, foi levado para o pronto-socorro. Ele se queixava de uma dor no abdômen, mas estava bem, estava consciente, conseguiu repassar todas as informações para as autoridades que estavam lá no local e foi encaminhado então para que ele pudesse passar por uma bateria de exames. Em relação à dinâmica desse acidente, o que a gente tem de informação para contar é que esse acidente envolveu dois veículos de grande porte. A gente está falando de uma carreta que é utilizada para transportar bois, mas que no momento do acidente não estava levando nenhuma carga, e ainda um outro veículo também de grande porte, uma outra carreta. Segundo as informações, uma dessas carretas acabou batendo na outra sentido a cidade de Goiás. Foi um acidente muito grave, como a gente consegue perceber nas imagens. A cabine de uma dessas carretas ficou praticamente destruída por conta da complexidade desse acidente. E também, né, por conta de que esses veículos ficaram ali atravessados na pista, foi necessário a interdição da BR-365. Nesse ponto, ela é administrada pela concessionária, pela Ecovias do Cerrado. Eles conseguiram fazer toda essa interdição apenas no finzinho da tarde, por volta das 4h30 da tarde, que eles conseguiram, de fato, liberar o trânsito. E aí sim, as pessoas que estavam passando pela 365 conseguiram passar por lá com mais segurança. Como eu disse para vocês, foi um acidente muito grave, deixou ali os veículos praticamente destruídos. Um desses motoristas foi levado para o pronto-socorro, mas já recebeu alta, apenas passou por uma bateria de exames, até porque ele estava se queixando de uma dor, e já foi liberado, já teve alta médica. A gente reforça o cuidado, principalmente nas entradas da cidade aqui. É isso aí, Débora. Obrigado, querida. Já deu. Ela detalhou para a gente muito bem o que aconteceu nesse acidente envolvendo esse carretão cegonha, né? E um outro veículo de carga. Olha a frente do carro, gente. Rebentou toda, né? Aí você fala, mas como é que esse cara sobreviveu? Milagre, né, filho? Milagres. Pois é.